Atenção para a mensagem Ordem da Igreja. Não conversem no santuário. Então, creio que os adoradores entrando devem ser recebidos e pendurar seus casacos e chapéus, serem levados a seus assentos com a hospitalidade que somente porteiros ou diáconos cheios do Espírito Santo podem ter, e em amor para cuidar que a igreja do Deus vivo prossiga. These worshipers should not talk one with another and be talking across and making noise in the church. Esses adoradores não devem falar uns com os outros e ficar falando de um lado ao outro e fazendo barulho na igreja. They should come together, first slip up in silent prayer, perhaps at the altar for a few moments. No loud praying, you interrupt someone else. Silent prayer, you're in worship. Let that soak in. Worshiping in your spirit. Then return to your seat. Eles devem se reunir, primeiro cheguem em oração silenciosa, talvez junto ao altar por alguns momentos. Não oração em voz alta, interrompe-se outra pessoa. Oração silenciosa, vocês estão em adoração, deixem isso penetrar. Adorando em seu espírito, então retornem ao seu assento. Or you do not have to go to the altar. Just go in and get you a seat. Sit down. Listen to the music. Close your eyes. Bow your head. And be in silent worshiping God all along. Ou você não tem que ir ao altar, apenas entre e procure um assento, sente-se, ouça a música, feche os olhos, incline a cabeça e fique em silêncio, adorando a Deus todo o tempo.
Atenção para a mensagem Ordem da Igreja. Não conversem no santuário. Então, creio que os adoradores entrando devem ser recebidos e pendurar seus casacos e chapéus, serem levados a seus assentos com a hospitalidade que somente porteiros ou diáconos cheios do Espírito Santo podem ter, e em amor para cuidar que a igreja do Deus vivo prossiga. These worshipers should not talk one with another and be talking across and making noise in the church. Esses adoradores não devem falar uns com os outros e ficar falando de um lado ao outro e fazendo barulho na igreja. They should come together, first slip up in silent prayer, perhaps at the altar for a few moments. No loud praying, you interrupt someone else. Silent prayer, you're in worship. Let that soak in, worshiping in your spirit. Then return to your seat. Eles devem se reunir, primeiro cheguem em oração silenciosa, talvez junto ao altar por alguns momentos. Não oração em voz alta, interrompe-se outra pessoa. Oração silenciosa, vocês estão em adoração, deixem isso penetrar. Adorando em seu espírito, então retornem ao seu assento. Or you do not have to go to the altar. Just go in and get you a seat. Sit down. Listen to the music. Close your eyes. Bow your head. And be in silent worshiping God all along. Ou você não tem que ir ao altar, apenas entre e procure um assento, sente-se. Ouça a música, feche os olhos, incline a cabeça e fique em silêncio, adorando a Deus todo o tempo.
Atenção para a mensagem Ordem da Igreja. Não conversem no santuário. Então, creio que os adoradores entrando devem ser recebidos e pendurar seus casacos e chapéus, serem levados a seus assentos com a hospitalidade que somente porteiros ou diáconos cheios do Espírito Santo podem ter, e em amor para cuidar que a Igreja do Deus vivo prossiga. These worshipers should not talk one with another and be talking across and making noise in the church. Esses adoradores não devem falar uns com os outros e ficar falando de um lado ao outro e fazendo barulho na igreja. They should come together, first slip up in silent prayer, perhaps at the altar for a few moments. No loud praying, you interrupt someone else. Silent prayer, you're in worship. Let that soak in. Worshiping in your spirit. Then return to your seat. Eles devem se reunir, primeiro cheguem em oração silenciosa, talvez junto ao altar por alguns momentos. Não oração em voz alta. Interrompe-se outra pessoa. Oração silenciosa. Vocês estão em adoração. Deixem isso penetrar. Adorando em seu espírito. Então, retornem ao seu assento. Or you do not have to go to the altar. Just go in and get you a seat. Sit down. Listen to the music. Close your eyes. Bow your head. And be in silent worshiping God. All along. Ou você não tem que ir ao altar. Apenas entre e procure um assento. Sente-se. Ouça a música. Feche os olhos, incline a cabeça e fique em silêncio, adorando a Deus todo o tempo. Atenção para a mensagem Ordem da Igreja. Não conversem no santuário. Então, creio que os adoradores entrando devem ser recebidos e pendurar seus casacos e chapéus, serem levados a seus assentos com a hospitalidade que somente porteiros ou diáconos cheios do Espírito Santo podem ter, e em amor para cuidar que a Igreja do Deus vivo prossiga. These worshipers should not talk one with another
and be talking across and making noise in the church. Esses adoradores não devem falar uns com os outros e ficar falando de um lado ao outro e fazendo barulho na igreja. They should come together, first slip up in silent prayer, perhaps at the altar for a few moments. No loud praying, you interrupt someone else. Silent prayer, you're in worship. Let that soak in, worshiping in your spirit. Then return to your seat. Eles devem se reunir, primeiro cheguem em oração silenciosa, talvez junto ao altar por alguns momentos. Não oração em voz alta, interrompe-se outra pessoa. Oração silenciosa, vocês estão em adoração, deixem isso penetrar. Adorando em seu espírito, então retornem ao seu assento. Or you do not have to go to the altar. Just go in and get you a seat. Sit down. Listen to the music. Close your eyes. Bow your head. And be in silent worshiping God all along. Ou você não tem que ir ao altar, apenas entre e procure um assento, sente-se. Ouça a música, feche os olhos, incline a cabeça e fique em silêncio, adorando a Deus todo o tempo. Atenção para a mensagem Ordem da Igreja. Não conversem no santuário. Então, creio que os adoradores entrando devem ser recebidos e pendurar seus casacos e chapéus, serem levados a seus assentos
com a hospitalidade que somente porteiros ou diáconos cheios do Espírito Santo podem ter, e em amor, para cuidar que a igreja do Deus vivo prossiga. These worshipers should not talk one with another and be talking across and making noise in the church. Esses adoradores não devem falar uns com os outros e ficar falando de um lado ao outro e fazendo barulho na igreja. They should come together, first slip up in silent prayer, perhaps at the altar for a few moments. No loud praying, you interrupt someone else. Silent prayer, you're in worship. Let that soak in, worshiping in your spirit. Then return to your seat. Eles devem se reunir, primeiro cheguem em oração silenciosa, talvez junto ao altar por alguns momentos. Não oração em voz alta, interrompe-se outra pessoa. Oração silenciosa, vocês estão em adoração, deixem isso penetrar. Adorando em seu espírito, então retornem ao seu assento. Or you do not have to go to the altar. Just go in and get you a seat. Sit down. Listen to the music. Close your eyes. Bow your head. And be in silent worshiping God all along. Ou você não tem que ir ao altar, apenas entre e procure um assento, sente-se. Ouça a música, feche os olhos, incline a cabeça e fique em silêncio, adorando a Deus todo o tempo.
Atenção para a mensagem Ordem da Igreja. Não conversem no santuário. Então, creio que os adoradores entrando devem ser recebidos e pendurar seus casacos e chapéus, serem levados a seus assentos com a hospitalidade que somente porteiros ou diáconos cheios do Espírito Santo podem ter, e em amor para cuidar que a igreja do Deus vivo prossiga. These worshipers should not talk one with another and be talking across and making noise in the church. Esses adoradores não devem falar uns com os outros e ficar falando de um lado ao outro e fazendo barulho na igreja. They should come together, first slip up in silent prayer, perhaps at the altar for a few moments. No loud praying, you interrupt someone else. Silent prayer, you're in worship. Let that soak in, worshiping in your spirit. Then return to your seat. Eles devem se reunir, primeiro cheguem em oração silenciosa, talvez junto ao altar por alguns momentos. Não oração em voz alta, interrompe-se outra pessoa. Oração silenciosa, vocês estão em adoração, deixem isso penetrar. Adorando em seu espírito, então retornem ao seu assento. Or you do not have to go to the altar. Just go in and get you a seat. Sit down. Listen to the music. Close your eyes. Bow your head. And be in silent worshiping God all along. Ou você não tem que ir ao altar, apenas entre e procure um assento, sente-se. Ouça a música, feche os olhos, incline a cabeça e fique em silêncio, adorando a Deus todo o tempo.